Pessoal, nós estamos com um caminhão aqui Scania, que é um G420, pessoal. Estou fazendo aqui uma troca de embreagem desse caminhão aqui. Acabou de chegar a embreagem nova desse caminhão aqui, ó. A embreagem nova, original. Essa embreagem, trator. O disco também é novo, tudo original. E aqui o servo de a bomba de embreagem, cilindro mestre, embreagem aqui, ó. Nós vamos trocar esse cilindro aqui. Tudo tem que ser avaliado, pessoal. Então não tá bom. Trocar essa peça do câmbio também aqui, ó, do trambulador. Esse aqui é o rolamento. Esse aqui, ó. Esse aqui é o rolamento da embreagem. Aqui, ó. Só pra vocês verem aqui, ó, tá vendo? É tudo novo aqui, pessoal. Tudo original desse caminhão Scania, desse G420, pessoal. Agora eu vou instalar a embreagem. Acompanha o vídeo do canal, deixa o seu like aí. Acompanha o nosso vídeo, pessoal. Forte abraço aí. Então, pessoal, já instalamos aqui já o trator já. Esse parafuso aqui é torqueado. A gente dá 70 newtons em todos os parafusos. Aperta cruzando, ok? Esse aqui é o rolamento aqui novo aqui, ó. Trava aqui, ó. Você, antes de tirar de montar o trator, você tira esse trava aqui, ó. Aperta aqui, aciona aqui, ó. Aciona, segura, força que isso aqui sai. Bem facinho. Esse aqui é novo, vou instalar aqui já o garfo, aqui, ó. O garfo dele vai aqui, ok? Esse parafuso aqui, ó. O garfo também tá bom. Não precisa trocar aqui os roletas. Aqui tá beleza. Aqui, ó. Tá bom. Aqui também tá bom este. Trocar também já recente isso aqui. Bom, pessoal, é isso aí. Acompanha o vídeo do canal aí, deixa o seu like aí. Forte abraço, fique com Deus. Então, pessoal, o caminhão aqui já tá finalizado já. É um caminhão Scania G420. Fizemos uma troca de embreagem desse caminhão aqui. Beleza, graças a Deus. Já o caminhão tá finalizado. Deixa eu ver aqui. Aqui tá as peças que nós trocamos aqui, ó. A embreagem. Colocamos a embreagem original. Aqui, ó. Rolamento. E trocamos também o cilindro também, ó. Trocamos também isso aí, pessoal. Então é isso aí, ó. Mais um serviço aqui já finalizado desse caminhão Scania aqui. Graças a Deus, pessoal. Belezinha, tudo ok. Então é isso aí, pessoal. Se inscreve no canal aí, deixa seu like. Compartilha os nossos vídeos aí, pessoal. Então é isso aí. Fica com Deus. Um forte abraço aí. Falou.